Vamos saber agora como vai ficar o tempo em Santa Catarina com Ariana Fonseca. Boa tarde, Ariana. Temos boas notícias? Boa tarde, Marcelo. Isso mesmo. A gente vai ter um final de semana com muito sol aqui pelo estado. Que bom, hein? Como podemos observar nas imagens de satélite, a semana termina com muitas nuvens ainda pelo estado. Hoje, pela madrugada e manhã, tivemos chuva isolada em todas as regiões. Ainda vamos ter um pouco de instabilidade em algumas cidades, mas agora à tarde o tempo deve melhorar e o sol volta a aparecer. Máxima de 30 graus no norte do estado. Na Grande Florianópolis, máxima de 28 e mínima de 16 graus. E no fim de semana, devido a uma massa de ar seco, o tempo fica bom, com muito sol em todas as regiões. Só no Vale do Itajaí, norte do estado, vamos ter mais nuvens nesse sábado, mas nada que prejudique uma atividade ao ar livre. Já em relação às temperaturas, frio pela manhã na Serra Catarinense. Em Lages, mínima de 7 e máxima de 20 graus. Já nas outras regiões, máxima de 22, 23 graus. O sol também aparece no domingo e as temperaturas não ficam tão baixas. Máxima de 27 graus em Chapecó. Entre a tarde e a noite, pancadas de chuva isolada no oeste, meio oeste e no norte de Santa Catarina. Bom, Marcelo, por hoje é isso. Semana que vem eu volto com mais previsão do tempo. Obrigado pelas informações da previsão para o fim de semana. Mas ontem, Ariana, nós tivemos uma mudança brusca do tempo em Santa Catarina, na região oeste e também na região norte, onde tivemos muitos estragos. Verdade, Marcelo. Um forte temporal causou destelhamentos e quedas de árvores em Jaraguá do Sul e região norte. Quase 30 mil unidades consumidoras ficaram sem energia elétrica nessa quinta-feira. Vamos ver mais detalhes na reportagem de Maicon Costa. O temporal começou por volta das 7 horas da noite e atingiu Jaraguá do Sul e as cidades do entorno. Os ventos fortes chegaram a 70 km por hora e duraram 40 minutos, mais que suficiente para causar estragos em vários bairros. Segundo os bombeiros, mais de 30 ocorrências foram registradas entre destelhamentos e quedas de árvores e de barreiras. Nesta loja de móveis, o vento arrancou a cobertura. Carros que estavam na rua foram atingidos. Em Jaraguá do Sul, 27 unidades ficaram sem energia elétrica. Os municípios de Corupá e Xereder ficaram completamente no escuro. Em algumas regiões, a energia elétrica já foi restabelecida, segundo a Celesc. Já em outras, ela deve voltar apenas na tarde de hoje. É que alguns postes foram danificados e terão que ser substituídos. Em Guaramirim, houve destelhamento e queda de árvores. O município de Xereder também registrou danos causados pelo vento forte. Hoje, o dia será de reconstrução nesses municípios. No oeste de Santa Catarina, ventos fortes, classificados pelo Instituto Nacional de Meteorologia como um tornado, provocaram muita destruição e deixando muitas pessoas feridas. Em Chapecó, o tornado confirmado pelo Instituto Nacional de Meteorologia causou transtornos principalmente na comunidade de Monte Alegre, no interior do município. Quatro casas foram totalmente destruídas e mais seis foram parcialmente afetadas. Também houve destelhamento de 20 casas na cidade. A casa mais atingida pela forte ventania da tarde de ontem, sem dúvidas, é essa daqui, onde nada ficou no lugar. Nela moravam três pessoas que foram encaminhadas ao hospital do município e, segundo o familiar de uma delas, agora elas passam bem. O José é irmão de uma das vítimas e conta que no momento o susto foi muito grande. Quando ele olhou pela janela, não via mais nada da casa do irmão. Daí eu estava dentro da minha casa ali embaixo e quando eu subi, aquela senhora especial estava se levantando e disse para minha mulher, pega ela que eu vou ver onde é que está meu mano, né, que eu não enxergava. Né? Achei os três caídos ali, né, um abraçado no outro. Bastante corte na cabeça, nas pernas. A residência dele também teve todo o telhado levado embora. Os móveis ficaram todos molhados. O que restou foi cobrir com lona. Agora não tem energia elétrica, nem água, muito menos telefone. A Raquel estava sozinha em casa. O vento forte durou cerca de um minuto, mas foi suficiente para fazer esse estrago. Ela se escondeu no banheiro da casa, ouviu todo o barulho e quando saiu para ver o que aconteceu, não acreditava que tinha sobrevivido. Quando eu vi que tinha arrancado a parede, me deu um desespero, eu só comecei a gritar. Só gritar e pedir para Deus socorro e só isso. Junto com ela moram o marido e mais quatro filhos.
Logo pela manhã, o socorro chegou. O município trabalha para tentar, pelo menos, cobrir as casas atingidas. Telhas, recomposição da luz, da água. Estamos trazendo aqui os mantimentos para que as pessoas que estão alojadas em casas de parentes possam ter acesso à comida, à cesta básica, à água potável, né? Estamos recompondo o telhamento das casas que houve destelhamento. Vamos recompor energia elétrica para o mais rápido possível, aquelas que podem voltar para suas casas voltem. Em outras localidades, o estrago também foi grande. No loteamento Monte Castelo, bem próximo da comunidade mais atingida, registros feitos pelos moradores mostram a força do vento. Foram pelo menos 14 municípios atingidos pela forte ventania. Em Concórdia, no bairro Portinari, casas tiveram destelhamento parcial e árvores foram arrancadas. Em Treze Tílias, um morador filmou o momento em que o vento forte se aproximava. Árvores e postes de energia elétrica foram arrancados, além de casas também terem sido destelhadas. Já em Joaçaba, o que causou transtorno aos moradores, além do vento, foi a chuva que alagou diversos pontos na região central da cidade.